E aí, pessoal, beleza? Beleza? Olha aí, ó. O Vini. Sabe o que é isso aí, galera? Quem acertar, olha, vou te dizer uma coisa, hein? Bom, dessa forma aí vocês vão saber o que que é. É isso mesmo. Isso daí é almofadinha pro banco. Vamos que vamos. Isso daí é pra não doer o popô. Mas nova aquisição aí, ó. Beleza? Estamos preparando aí. Só nos preparativos, beleza? Aí, ó. Bem legal. Bacana. Novidade, hein?